gente! No vídeo de hoje eu vou contar para vocês alguns filmes que marcaram minha experiência com o coaching. Foram muitos filmes durante esse processo, às vezes ela me passava um, dois, até três, que era uma coisa deliciosa de fazer, de praticar. E claro, não dá pra trazer aqui todos os filmes, embora todos eles tenham sido, sim, extremamente impactantes e pontuais. Eu selecionei aqui alguns e vamos a eles. O primeiro filme chama A Corrente do Bem e o filme trata basicamente da história de um professor com seus alunos no início de um ano letivo. É um professor de estudos sociais. Logo no começo do semestre, o professor lança um desafio que era desenvolver um trabalho com o objetivo de mudar o mundo. O professor queria com isso instigar nos alunos uma participação mais ativa, de forma que a gente buscasse aí tornar o mundo melhor. Todos eles trouxeram algumas ideias, algumas interessantes, outras nem tanto. Muitos trouxeram alternativas ligadas à questão ambiental, de forma a deixar o mundo melhor para se viver mesmo, mas não conseguiram ir muito além dessa esfera. Até que teve um aluno, o Trevor, ele propôs um jogo. Como que funcionava esse jogo? Você tinha que fazer o bem para 3 pessoas e aquelas pessoas tinham que fazer o bem para cada 3 pessoas. E aí, sucessivamente, a ideia dele é tornar essa progressão geométrica e ter um mundo melhor nesse aspecto. Essa teoria, na verdade, esse jogo do Trevor, foi inicialmente chamado de passe adiante ou pay it forward, que era realmente passar o bem adiante. O professor ficou extremamente instigado com essa ideia, achou algo assim novo realmente que poderia ter um impacto interessante, estimulou essa conscientização dentro de sala de aula, mas sempre achando que aquilo ficaria ali mais restrito e tal. A princípio, o desafio se mostrou extremamente complicado, porque dependia de outras pessoas e, embora ele tivesse feito várias tentativas realmente, ele teve várias decepções. Mas assim, embora muito desanimadinho, assim, cabisbaixo e tal, ele prosseguiu naquele intuito e um dia, voltando da escola para casa, ele encontrou um mendigo que estava catando comida no lixo e pegou esse mendigo e levou para casa dele. Inclusive, ele super foi mal visto pela mãe dele. A mãe dele quase morreu quando viu o cara dormindo lá na garagem da casa deles. Achou ruim com a criança, assim, foi um caos. Mas, na cabecinha dele, ele fez a primeira ação, boa ação. Pra vocês terem uma ideia, ele tinha as economiazinhas de dinheiro dele, deu todas essas economias para essa pessoa que ele resolveu ajudar, porque ele queria que a pessoa se vestisse bem, procurasse um emprego, como de fato a pessoa conseguiu. Então assim, só aí ele já conseguiu atingir a primeira meta, o primeiro desafio dele nesse jogo que ele mesmo criou, e teve forças para conseguir, a partir daí, atingir outras pessoas. E assim seguiu. Não vou dar outros exemplos aqui, porque vocês têm que assistir. Esse foi o primeiro filme do coach. Foi o filme que eu mais senti, realmente, assim, uma coisa muito marcante mesmo. E acho que vocês precisam passar por essa experiência. Mas o fato é que, sem contar demais, sem querer ser spoiler, e eu não vou ser, o que esse filme mostra, além de tudo que eu não contei aqui, é que, através de coisas simples, a gente consegue grandes mudanças. Por exemplo, o cara drogado, que ele ajudou lá atrás, o Trevor. Depois ele veio, ajudou a mãe que estava com o carro estragado, ajudou sem nem pensar, sem nem olhar. Enfim, fez o bem sem olhar quem realmente. E a partir disso, a mãe dele executou e atuou nesse formato, nessa linha, dessa corrente. E de repente, aquela criança com aquela ideia simples viu que a sua proposta, essa corrente, estava tomando proporções estratosféricas, assim. Então, assim, é um filme que tem N outras informações a serem dadas, mas eu não quero dar, porque realmente são informações importantes que podem determinar muita coisa aí. Mas o que eu posso dizer que me marcou muito é que, assim, um exemplo muito bacana de como a gente realmente deve fazer o bem sem olhar a quem. E quando a gente faz o bem volta pra gente também, sabe? A generosidade de uma pessoa, de uma criança, ao criar uma teoria como essa, de que você faz um bem pra uma pessoa e essa pessoa tem que fazer um bem pra mais 3 pessoas, olha o alcance disso e olha que medida simples e que tá nas nossas mãos. Então, mexeu muito comigo. Às vezes a gente acha que pra mudar o mundo a gente precisa de mudanças drásticas, e não, são medidas simples, coisas que estão perto da gente, que podem fazer uma diferença enorme, não apenas na nossa vida, como na vida das pessoas. O próximo filme chama Mãos Talentosas. E o legal desse filme, que eu acho que é um elemento a mais de interesse pra gente, é que ele é história real, que acho que torna tudo ainda mais interessante, né? O filme trata da história de uma criança negra, pobre, com dificuldades financeiras, com dificuldades de aprendizado e, por isso mesmo, extremamente ridicularizada na escola. Mas que, por sorte, tinha uma mãe extremamente firme, uma mãe extremamente presente, preocupada,
consciente. E com todo esse espírito, a mãe conseguiu despertar na criança mesmo o interesse pela leitura, o gosto pela leitura, pelo aprendizado, estimulando nela mesmo a questão da autoconfiança, da inteligência, expandindo mesmo a mente da criança. E o interessante, olha só, mesmo ela não sendo alfabetizada, mesmo ela não tendo uma base, né, uma formação considerada adequada nesse aspecto, ela conseguiu passar essa bagagem de informações e essa experiência e cultura mesmo para a criança. Foi uma tarefa assim extremamente árdua, mas que ela teve um êxito enorme. E uma frase da mãe dizendo para o filho, aliás, eram dois filhos, né? Mas a história central se passa no filho mais novo, que por acaso é o Ben Carson, que inclusive foi até pré-candidato a presidente dos Estados Unidos. Como eu falei, é uma história real. Mas uma frase que me marcou muito numa fala da mãe com o filho foi o seguinte: temos um mundo na nossa cabeça, só precisamos enxergar além do que vemos. Não sei se é porque eu tava com a mente tão aberta para receber os aprendizados aí do coaching durante esse processo todo, mas isso realmente chegou avassalador, abrindo mesmo a minha mente. E olha como todo aquele trabalho feito pela mãe dentro de casa, às vezes assim, a gente acha que a criança tem que ir para, sei lá, as melhores escolas, os melhores lugares do mundo, sendo que o aprendizado muitas vezes tá ali, na base, né, dentro de casa mesmo. Então, todo aquele esforço da mãe resultou aí numa criança que foi conquistando seu espaço, sendo aceita nas melhores escolas, sendo aceita nas melhores faculdades, sendo solicitada nos melhores hospitais, se tornou um médico, um neurocirurgião muito famoso, que inclusive fez várias cirurgias icônicas aí no mundo, assim, que se tornaram realmente marco na medicina, referência. Por exemplo, ele foi o primeiro médico que aceitou fazer uma cirurgia de gêmeos siameses, se eu não me engano, criancinhas, eram alemãs, estavam com a cabeça grudada. Então ele fez um estudo, uma preparação, mostra toda essa cirurgia lá no filme, tudo como ele pensou, tudo maquinado por ele, enfim. É pra mostrar que se de repente lá atrás a mãe tivesse passado batido por tudo isso, ou tivesse aceitado aquela situação, conformado mesmo com a situação, que era uma situação muito difícil na época, e muita gente vive isso e às vezes não consegue transpor essas barreiras e tal. E a lição que eu tiro disso tudo é a importância da força de vontade, da família, da estrutura, de uma base familiar consistente, de acreditar e de ter sonhos, mesmo que esses sonhos pareçam tão possíveis de serem realizados. O terceiro filme chama Estão Todos Bem e conta a história de um pai que, ao se tornar viúvo, ele perde aos poucos o contato com seus filhos. A partir desse momento aí de solidão, dessa transição aí em que ele passa a ser viúvo, ele trava aí uma busca na tentativa de reaproximar, de retomar esse contato com os filhos. Então, ele promove aí um dia que vai ser uma festa muito especial, que ele vai cozinhar, fazer churrasco, receber os filhos, tá preparando aquilo há dias. Os filhos falam que vem e, na verdade, nenhum aparece. É um momento até muito triste do filme, eu fiquei extremamente angustiada de vê-lo ali já sozinho, passando por aquilo. Assim, na verdade, eu esgoelei nesse filme, tá, gente? Já vou adiantando. Inclusive, eu acho que eu esgoelei em quase todos. A partir disso, ele decide ir atrás dos filhos pra realmente saber se estão todos bem. Então, ele, até com uma recomendação médica de não pegar avião, porque ele tinha uma questão respiratória e tal, ele decidiu ir peitar a si mesmo. Pegou trem, pegou carro, pegou ônibus, pegou avião, porque cada um tava espalhado numa parte dos Estados Unidos. E ao chegar numa cidade, chegou em outra, ele começou a ter vários desencontros, não encontrava um aqui, encontrava o outro numa situação que não era a que ele imaginava. Por exemplo, a filha chamou o ex-marido pra receber o pai, dando a entender que era uma família linda e feliz, mas até que ele percebe que tem algo errado e descobre que de fato eles já estavam separados. Então, ele vai percebendo que cada um dos filhos estava com uma realidade completamente diferente da que eles costumavam informar nos telefonemas, nas cartas e tal. Então, ele foi se deparando com essas questões, assim, bastante impactantes pra ele e ficando cada vez mais surpreso com tudo aquilo. Até que, em algum momento do filme, acontece uma situação extrema, que eu não vou contar pra vocês assistirem, e todo esse por trás aí, todos esses bastidores envolvendo tanto os filhos quanto ele, vem à tona. E nesse momento, a gente vê aí uma desconstrução, assim, um descortinamento na visão dele de tudo que ele idealizou, de cada um dos filhos, com a melhor das boas intenções, querendo o melhor sempre para os seus filhos, mas
sempre idealizando demais, sempre projetando demais, sem de repente pensar se aquilo era o melhor ou se era realmente aquilo que a pessoa queria fazer para a vida dela, se ela realmente estava feliz ou se ela estava aparentemente feliz simplesmente por deixar o pai feliz. Então, assim, ele se deu conta de que ele passou uma vida achando até que estava fazendo o melhor pelos filhos, sendo que na verdade ele não considerou se de fato estavam todos bem. Então, assim, essa questão provocou um distanciamento imenso, talvez vindo ali para alguns dos filhos até na própria infância, adolescência. A mãe, que era o elo entre eles enquanto viva, sabendo de tudo, administrava um pouco aquilo e foi quem manteve a união. Então, ela morrendo, para os filhos acabou e para ele também. Então, faltou essa ponte. E nesse momento mais drástico do filme, eles têm a chance de rever tudo isso, de colocar todas essas questões, mesmo em algum momento isso parecendo um pouco tarde. Então, a lição que eu tiro disso é que eu acho que a gente tem que aceitar as pessoas como elas são. A gente precisa, sim, como no filme anterior, incentivar, estimular, mostrar um caminho. Mas eu acho que tudo tem um limite, tem a questão do respeito, tem a questão do livre-arbítrio. A gente também não pode ultrapassar um determinado limite. E foi o que esse pai fez, mesmo friso, com a melhor das intenções. E porque isso acaba por provocar um distanciamento. E distanciamento de pessoas próximas, de pessoas que realmente importam. Às vezes seu filho, às vezes sua mãe, às vezes seus irmãos. Então, aceitar o outro como ele é, sem deixar de estimular, mas respeitando esse limite de cada um, eu acho que é um ótimo caminho para uma boa convivência. E ao invés de afastar, só vai deixar as pessoas mais unidas. Então, isso para mim foi uma escola, até por questões pessoais minhas, questões internas. E sem dúvida, assistir esse filme me fez abrir a mente e ver as coisas com outros olhos. E aí, já fizeram a listinha? Agora é só fazer uma pipoquinha e curtir um bom filme. E é isso. Encontro com vocês no próximo vídeo. Até lá!